Um helicóptero caiu na região metropolitana de Belo Horizonte na manhã desta segunda-feira. O acidente aconteceu em Contagem por volta das 8h40 da manhã, perto de uma escola de aviação civil, dona da aeronave. Segundo o Corpo de Bombeiros, 2 ocupantes foram resgatados com vida e levados ao hospital. Eram o piloto, de 59 anos, e o copiloto, ainda não identificado. Um caminhão foi atingido na queda, mas o motorista estava fora do veículo e não se feriu. As causas da queda ainda serão apuradas. As câmeras de segurança de condomínios, instaladas justamente para dar mais tranquilidade aos moradores, flagram um dos crimes mais comuns na capital paulista: o roubo de celular.